Oração para dormir bem. E após a oração, terá 1 hora de som de chuva com tela preta. Assim você terá o sono dos justos. Guarde este vídeo para quando tiver dificuldades para dormir. Se algo te perturbar o sono, volte a este vídeo e receba esta prece. Meu Deus, em nome do Senhor Jesus, peço que abençoe quem ouve esta oração, que tua bênção alcance desde a cabeça até os pés, removendo todo impedimento ao descanso e à tranquilidade. Em nome de Jesus, repreendo todo o mal da vida desta pessoa, liberando-a de preocupações e suprindo suas necessidades. Confie no Senhor, pois Ele é fiel, e prove abundantemente que tenhas uma noite de sono abençoada. Descansando na confiança do Senhor, profetiza a plena noite abençoada de sonhos, que adormeças e repouses na confiança do Senhor, nosso Deus, que a paz invada teu coração e tua vida. Que a graça do Senhor recaia sobre ti. Dorme e descansa, pois teu Pai Celestial zela por ti. E ao amanhecer que acordes revigorado, renovado e cheio de gratidão pelo dom de um novo dia. Em nome de Jesus, amém.